Proteínas são importantes em sua dieta. Consumir o suficiente é essencial para uma saúde ideal, pois fornece os blocos de construção para o seu corpo criar novas células e tecidos. Além disso, este mineral também é vital para manter o seu peso corporal de uma forma saudável. Uma alta ingestão de proteínas pode aumentar a sua taxa metabólica ou a ingestão calórica e, ao mesmo tempo, em que você faz se sentir inchado. Ela também pode reduzir seus desejos e querer dormir tarde da noite. Esta é a dica de saúde de hoje. Pense nisso.